Bonjour, c'est ça, c'est Rita Cindula, c'est la commande, c'est ça, non? Voilà. Não sei se você sabe, desde o primeiro dia. Agora eu te confesso. O conto eu já sabia! Amar! Com você, meu amor, faz sentido. No céu, no lugar, é meio aqui comigo. Eu já sabia que ia acontecer. Eu e você.